Bom, vou mostrar a vocês como é que programa. O jogo começa assim. Você vai, digita, que jogo. E é tudo igual. Todo jogo começa assim. Não tem diferença nenhuma. Digitou, dá ok. Aí vai aparecer um jogão. Travou aqui. Travou aqui. Eu vou levar ali no técnico. Valeu. Oi. Véi, toda hora aparece essa tela, véi. Toda hora aparece essa tela, velho. Aí o Brasil voa. Inaugurou bonito. Inaugurou bonito. Aí, Simão. E Only Amiga? Ué. Peraí. Era pra estar Only Amiga aqui. Ah, bom. Enquanto tá baixando, cadê? Aí, por causa disso, galera. Ó, peraí, deixa eu ver vocês. Por causa disso, como é que vocês estão? Peraí, calor absurdo. Aí, por causa disso, agora vai aparecer. Acho que eu tinha travado ali. Aí, Eufra, praise the sun. Bora. Praise the Sun 32. Vai ter os novos, Eufrazinho. Vai ter. Hello, Jerry. Hello. Oh, no, hello, Nilma. Hello, André. Hello, André. Hello, Diego. Ah, Diego. Quarta-feira de cinzas. Literalmente aqui, tá tendo um incêndio aqui perto e tá caindo cinzas aqui no condomínio. Não é não, Diego? Slay também na área. Olha aí, ó. Enquanto acaba esse update. O update. Olha aí, ó. Ó. Pra gente... 5 minutos? Pronto. Dá pra gente ir. 5 minutos. Dá pra gente jogar Nightmare do MSX ou do Amiga. Ó que legal. Ó. Porte maravilhoso, velho. De homebrew, né? Feito pro Amiga. Deixa eu ver só quem mais tá aqui, ó. Meu amigo Rodrigo Laporte. Na área. Jorge também. Smart George. Meu amigo Talmid. Ah, Talmid. Simão, ele. Meu cosplayer oficial. My friend Eufra, claro. Já resgatou. Anônimo ensinando a programar. Tem mais aí. Tem resgates novos do Anônimo. Exclusivíssimos. Ó. Tá Diego, meu amigo Diego. Meu vizinho Diego. E Diogo também. Diogo. Como é que você tá, Diogo? Como é que você tá? Diogo, você acompanhava a gente. Super ó. Game. Ele tem várias funções aqui, ó. Funciona com RGB. E todos esses fios aqui encaixam na televisão. Funciona bem. Tem som. E não sei se já saiu pra ele aí o Need for Speed. Tem difficulty A e B. É hardcore isso aqui, mano. Valeu. VG2800. Muito maior que 2600. Muito mais potente. Muito mais potente que o Atari, da negócio de Atari 2600. Ah, Anônimo. Aí, quem foi? Obrigado. Ah. Aí, foi Eufra também. Foi Eufra. Aí, você tem, Simão, um Super Game? Eu tenho também. É, bom, aquele Super Game ali é... É nosso. Ó. Já... Ah, o Frazinho, você tem mais, não é possível. Ó, cadê? Enquanto baixa o update, a gente voltar pra aquele cara do cavalo. A gente vai passar hoje o dia inteiro naquele cara do cavalo, galera. O cara do cavalo. Mas antes, né? Ó, que lindo, né, velho? Ficou. Ele tomou uma liberdade com a música. Legal. Vamos pegar o escudo, né? Ou não, peguei a velocidade.
E aí? Fala, galera. 2015, vamos falar de tem captura pausa. De vida. Melhor placa que existe. É, não tem. EZCAP. EZCAP. Conectou. Aí. Desconectou. Capturou. Gravou o YouTube. Muito joinha, mano. Olha a qualidade. Vai chover joinha nos seus vídeos. Olha lá, olha a captura. Deixa o joinha pra essa captura, mano. Olá. Ah, foi Diogo, ó. Foi Diogo aí. E aí, Diogo? Tá vendo aí? É assim que captura. Ó. Trouxeram o GameCube, hein? Oh, droga. Trouxeram o GameCube debaixo do braço. Foi André Dottiese. Tá com 8 horas. Eu acho que eu tenho 8 horas também, Frazi. Naquela. Você tava na última, né? 8 horas naquele chefe. Vamos ficar mais 8 hoje. Será que já deu tempo lá? Vamos chegar na Medusa, pelo menos. Eu não peguei o escudo, rapaz. Aí, agora o escudo. Vamos ajeitar esse escudo. Ah, peraí, pronto. Com calma. Aí. Ó, que porte bonito, né, rapaz? Esse ficou legal, boa. Vamos dar o power up aqui. Aí. Rapid fire. Não, André. É, eu nem comecei a jogar, André. Acabei de ligar e começar a live. Nem comecei a jogar. A gente tá jogando Nightmare. Conhece Nightmare, André? CFX. SFX. Você conhece Nightmare? Vamos pegar. Deixa eu ver. Outro speed. Aí. Tem uns orbs pra terceira fase, mas a gente não vai pegar, não. Pô, que porte lindo. Quero, rapaz. Vamos pegar. Aí. Invisível. Ó. Oh, não tem pause. Mas tem Tchagovski. Não tem pause, mas tem Tchagovski. Vai ter, Thiago. E aí, vai ter? Vai ter, Thiago. Tá fazendo um update, Thiago. Ai, morri. Ah, meu Deus do céu. Não, André, é Vite. André, never tell me the odds. Você já assistiu Star Wars? Me diga. Já assistiu Star Wars, episódio 4. Valeu, Tchagovski. Pareto, 13 meses. Valeu, Thiago. Ah, Marinildo está na área também. Um jogo que você jogava de arcade 94, Marinildo. Esse é Nightmare, conhece? Do MSX. É talvez o maior clássico do MSX. Pelo menos no Brasil é. No Brasil ficou muito popular Nightmare, mas é um dos melhores jogos do MSX considerado, né? Hein, André? André, me fala, André. Só pra gente ter essa... pra não botar o spoiler. Você já assistiu, André? André SFX. Já assistiu ou não? Ó, a música ficou interessante. Star Wars, episódio 4. Com Mark Hamill. Já assistiu? Oh, botei a porta errada. Pera aí. Pronto. Vamos ver. Aí, já tinha até entrado. Assistiu? Pronto. Você lembra de uma frase, André? De Han Solo. Han Solo para C-3PO. Ele fala assim. C-3PO fala pra ele as chances que ele tem de passar por uma chuva de asteroides. Aliás, é Império Contra-Ataca. Você deve ter visto também. Aí...
C3PO fala, ó, Han Solo, as chances de passar numa chuva de asteroides são de... Aí fala a chance, 1 milhão para 1. Aí Han Solo vira pra ele e fala, never tell me the odds, André. Você sabe o que quer dizer never tell me the odds, André? Never tell me the odds. Me diga, André, me diga. Não, esquece o Han Shot first. Eu quero saber o never tell me the odds. Você sabe, André? Me diga, me conte, me fale. Pronto. Pronto, André. Então, é exatamente... Pegue seu, sua frase anterior lá. E é a mesma coisa. Never tell me the odds. Beleza? Olha, que nada, que nada, que nada. Não precisa de online. Não tem nem como. Como é que vocês estão, turma? Deixa eu ver. Marinildos tá aqui também. Meu amigo Marinildos. Né? Só é nós. É nós. Aqui. Né? Estamos prontos para jogar no calor extremo. Né, Wex? Como é que você tá, Wex? Meu amigo Wex. Aí estamos na versão... Agora sim! Só confirmando pra vocês. Estamos com... Ó, Ninja Fak! Ninja Fak! Como é que você tá? Valeu, Ninja! Chegou com o pé na porta. Obrigado, Ninja. Obrigado. 11 meses de Ninja. O Fak. O original. Ninja, em sua homenagem, estamos de samurai. Estamos de samurai. Tá no trampo, Ninja. Beleza. Fique de olho aí. Junto com o X. Junto com o X. Junto com o X. Como é que você tá, o X? Pronto, aqui. Pra quem não sabe, esse é Elden Ring. E esse é um cara num cavalo. Pronto. E desde... há 2 dias eu não vejo ele. Não lembro nem os comandos. Que diferença, velho. O cara não sabia programar, não. Olha aí, o guarda, ó. Que diferença. Véi. Olha o Fórmula 1, velho. Os caras não sabiam programar nada, mesmo. Nada. Que futebol é esse, mano? Olha os monstros tudo de mentirinha, velho. Olha aquele Enduro lá e outro aqui é responsa. Então não compre esses videogames não, velho. Só tem jogo antigo, velho. Compre não. Eu vou mostrar a vocês como é que programa, porque... Programar não é difícil não, mano. É só saber programar. Entendeu? Entendeu. Beleza. Valeu, Hoffman. Programar não é difícil não. É só saber programar. Viu ali as comparações? Vocês viram as comparações? Vocês têm que ter olhos atentos pro Anônimo, galera. O Anônimo tem que ter olhos atentos. É. Pra mim tá, o X. Pra mim tá. Só que tá muito no comecinho. É. Quero confirmar com vocês. Aí o Frazinho que tava. Eu, Frazinho. Eu não sei se. Eu, Frazinho. Frame rate corrigido. 30 FPS. Estável agora. Vamos ver. A gente teve um probleminha técnico no OBS. Já foi corrigido. Mas é sempre bom o teste real, né? Tá estável aí, tá girando direitinho. Telecena. E você, João? Você vem de onde, João? Salvador. Baiano? Não, onde é que são? As palmas para o baiano que veio de Salvador. Mas você mora na cidade de Salvador? Salvador. Mas que coisa, não? Costa Azul. Costa Azul, Thiago. Eu tava lendo no jornal aí. Lembra do Costa Azul? Tem um grupo lá, baiano, que tá até no meu teatro. Está no teatro do SBT, Teatro Imprensa. É um grupo baiano que está fazendo um sucesso. Na estreia foi um sucesso. Diz que você conhece esse grupo baiano que está tá passando a peça As Noviças Rebeldes? Conheço. Conhece esse conheço. Grupo baiano de é teatro? É bom. Como é que é o nome do grupo? É o grupo Patifaria, é isso? Patifarias. Mas é baiano mesmo? Com esse nome, Patifaria? Coisa de baiano. Coisa de baiano. Vocês já viram um grupo chamado Grupo Patifaria? Grupo Patifaria? Grupo Patifaria. Bom, eu não vi a peça ainda, mas está lotando. Agrada. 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 Já Agrada. Viu? Já viu. Absolutamente. A Noviça Rebelde? É bom. É bom. É bom. Tá bom, João, vou ver. E você vem de lá para ganhar, ganhou quanto? 3 mil? 3.330. Muito obrigado, o prazer de vê-lo aqui, Paulo. Muito obrigado. Leve um abraço para o seu poder, tá vendo? Muito agradecido. Obrigado, Jorge, pelos 9 meses.
Mandou o Prime. Obrigado, Jorge. E valeu, Thiago, por lembrar do velho. Conheceu o velho. Muito bem. Welcome to bonus. Ó, Cronomante Gamer. Seja bem-vindo, Cronomante. É curioso a gente estar aqui, né? Como todo mundo no Elden Ring, mas por acidente. Eu jogo, na verdade, jogos inclusive muito mais exóticos. Por exemplo, jogos de Amiga, cara, aqui. A gente estava jogando agorinha, antes de começar. Jogos de Amiga, jogos de Mega Drive, jogos de Super Nintendo, jogos de Master System, jogos de NES, jogos de 3DO. Console real, olha só que interessante. Only Amiga, exatamente. Deixar o high score aqui. Valeu, André. Olha aí. Fuga da locadora! Fuga da locadora, Unholy! Junto com a inscrição de Talmide, meu amigo Talmide. Meu velho amigo, que Jorge deu, padre. Obrigado, Jorge. Obrigado, Jorge. Aí. Liga esse Master System, exatamente. Ah, você já conhece Cronomante. Beleza, pronto, você conhece o Cosmic. Obrigado. Pronto. Radiant Silver Gun, esse episódio foi especialíssimo, né? Foram duas partes. Teve uma parte bônus, né? Ele. Pois é, Thiago. Pois é, o Ahá não vai rolar não, cara. Vai rolar não. É porque tinha que ser. No meu caso, é porque tinha que ser eu e Sheila, né? Aí não tá dando, velho. Aí. Ficou pra. Não sei se vai ter uma outra oportunidade. Mas pelo menos eu vi, né? Fiquei triste por Sheila. Vai ficar sem ver. Eu vi porque naquela vez que eu fui, eles tocaram Scoundrel Days, né? Que é minha favorita. Então foi uma glória. Bom. Vamos lá na chuva, né? Ver se o cavalo escorrega. Vamos reaquecer aqui, né? Caramba. Uma coisa que eu percebi... é que dá pra gente dar sempre esse golpe, né? Primeiro. Aí já tô todo frio. Eita. Sai daí. Não pode ficar na frente. É uma coisa que eu percebi quando eu fui dormir no dia jogando. É que... aí, André. Vou botar o som da Grace também. Se bem que não. Não tem. Unholy! My friend Unholy. Ó, o Hype Train aí, galera. Obrigado. My friend Unholy. 14 meses só de Unholy. Ó, deixa eu ver se eu tenho esse ícone. Unholy. Eu tenho esse ícone. Eu tenho ele, o variante dele. Ó. É nóis, Unholy. Você vê que o amiga tá aí, Unholy. É um toque de botão. Você sabe. É. M. Souza. Tudo bem. Se chega na parte nova... eu acho que vai passar, cara. Eu acho que vai passar. Por quê? Por quê? Me conte. Você não curte, não? Elden Ring. Curte ou não curte? Que vai demorar muito. Aqui eu tô... vou ficar nesse cara aqui... Até amanhã. Ó, já não vou dar o primeiro golpe. Porque o que eu tava pensando é o seguinte... eu fui dormir e pensei... aí me lembrei que... se der um... Se a Grae levar ele lá pra o fundo... não, na frente não! Se levar ele lá pro fundo, ele some, mas o life dele se manteve. Eu tô viva? Ah. Não, esqueça outros jogos. Eu quero saber desse. Você perguntou, você acha que essa série chega na parte 999?
O que é que você acha, Amy Souza? Você acha o quê? Me diga, primeiro me diga o que você acha. Me conte, me conte. É, fala Extreme. Extreme, Brave Hunter também na área. Ó, Krezebeck na área também. Nunca, nunca se deu bem com Souls. Esse aí me pegou de jeito. Acorde Doom pensando. Massa. É, ele tem um toque de Oblivion que eu tô começando a sentir, mas muito no princípio. Isso, então, mas M. Souza, você não já sabia que esses jogos eles são bem longos, cara? Você não joga jogo moderno, é isso? M. Souza, me fale, M. Souza. Você não joga jogo moderno. Aí você não sabia que jogo moderno é assim. É uma novidade pra você. Aí, ó, vamos ver, ó. Eita, pô, ele tá correndo. Se eu der essa fuga... Porra, bicho, nem assim... Ele desagrou e o life dele não resetou. É isso que eu quero checar. Olha, já desagrou. Já desagrou. Eu acho que vai, viu, André? Eu acho. Vamos ver, né, André? Porque depende se o jogo... Né? Porque, por exemplo, como ele é mundo aberto... Cheguei! Você não mas pode ficar fora desta festa. Em CD, cassete e vídeo Poligram. Logo você, cara. Logo você, cara. Logo você, cara. Aí esses jogos, André Dottiese, provavelmente vai acontecer o seguinte. Eu começo a jogar ele fora da live, e jogando uns pedacinhos em live. Porque tem a parte da exploração cadenciada, né? Ah, quebra. Ah! Ó. Oh. Golden Rune, que eu nem sei o que é. Ah, não. Rune é o... É o... Rune é o... É o... É a alma. Golden Rune pode ser... É o telescópio que eu não usei ainda. Botar no... Como é que é? Botar nos atalhos. Deixa eu ver. Switch, Phaser, Scroll, Simple View. É, use to gain runes, ok, pronto. É isso mesmo. É a alminha. Alexandre Souza, aí Hoffman. Aí Carraro, cheguei! Ah, Hoffman! Ah, é isso, Hoffman. É que eu jogo, Hoffman. É isso, eu jogo desse jeito, com esse esquema aqui, Hoffman. Ó, tá vendo aqui que tem esse no spoiler? Hoffman, eu vou jogando sem... Ah, ó. Fala, galerinha da Konami. Atenção na legenda. Olha o silêncio. Ninguém. Mas foi... Tá vendo aí? Nem ele. Kojima nunca zerou. Kojima nunca zerou. Valeu, Jorge, pela presença. Extreme. Não, Extreme, eu não vou estabelecer, entendi, né, ó, pode ser Andrei, né, e é Talton, eu não vou estabelecer, como é que chama, é spoiler, Hoffman, qualquer sugestão, porque assim, as pessoas normalmente têm uma associação do spoiler com a história, e a história nos jogos de videogame é mais um elemento, mas não é o mais crítico. O mais importante é o gameplay, né? O jogo, né? Então o spoiler de gameplay, ele é o mais trágico de todos. Porque ele é o mais, né, a parte mais crítica do jogo. Não, mas fique tranquilo. Normal, nesses jogos modernos, é normal. Mas eu botei esse símbolo bem grande aqui pra, né, tentar lembrar a galera. Eu tenho esse estilo de jogar e eu não mudo esse estilo.
Então, vamos ver o que é que acontece. Foi S. Gomes que resgatou. Kojima nunca zerou Metal Gear. Ai, ai, ai. Já foi Brave Hunter. Agora você precisa ser Patreon Brave Hunter para saber quem é o anônimo, cara. É sério. É verdade. É verdade. É revelado no Patreon, nas lives privadas, etc. Fica como curiosidade. Não é nada demais, não. É o review, André. É o review. Aí. Eufrazinho, aí só pra você. Confirme só o frame rate que a Aaron, ninguém me confirmou. Eu sei que tá ok, mas só confirmando. A gente resolveu o probleminha, né, da girada. Né? Tô sabendo, M. Souza. Eu já tenho o Mister, cara, não... É bacana, mas... Pô, Rodrigo, acho que de noite não vai ter. Porque Danilo ia fazer, ele não vai poder fazer. Né? Obrigado, Rodrigo. Aí, Júnior. Júnior trouxe o Nintendo DS embaixo do braço. Aí. 1920 por 1080, Krasbeck. De boa. 30 FPS, né? E eu só tô esperando confirmação de vocês que tá estável aí a taxa de quadros. É mais do que melhor, Eufrazinho. Estável. Totalmente, não tá? Totalmente estável. Sem frame drop nenhum. Aí, Laporte. Peraí. Sword of Soldan no Mega Drive, menino. Não tinha nada melhor, não. Ô, joguinho ruim, controle duro, mas é um jogo sinistro. Eu quero jogar um jogo sinistro. Um jogo sinistro. Estamos, Danilo, estamos. Tá estável, pronto, é isso. Éder! My friend Éder. Trouxe o PlayStation 4 debaixo do braço. Vamos lá, vamos pra labuta, né? É isso mesmo, olha lá o life dele, né? Caramba. O life dele tá ali, perdido. Eu não acredito que ele resete, fala Daniel Silva. Porque meu medo é, o medo é que se resetar com o tempo. Ah, eu posso dar uma, se eu tentar um assim. Ele tá de costas? Tá. Aí tirou um pouquinho mais, né? Se agacha! Pra quê? Ó. Oh. Agora é muita paciência, né? E pior que acaba a estamina. Cadê ele? Já ficou? Será que ele já ficou? Ele já ficou, ó. Mas cadê? Eu queria ver ele resetando mesmo. Não resetou. Aí, tá de costas. A gente fez isso na última live. Eu fiz isso. Só que eu fiquei com medo. Será que... depois de um tempo o life dele reseta? Aí ferrou. Que aí eu pego ele, dou alguns golpes ou um. Aí, ó, ele tá de costas de novo. Beleza. Aí eu consigo. Aí. Well. Mesmo assim, ó, porra. Caramba. Eita. Se eu vim pra igreja. Aí corre, cara. Ei, vai pegar. Pô, é foda até dar a corrida, mas dá. Mas dá. Talvez. Você tá jogando, Éder? Não, eu quero ver se eu. Éder, eu quero ver se eu encontro alguma estratégia. Própria, não sei. Você tá jogando, foi? Essa das flechas aí. Chegaram a me falar
né, das flechas. Mas eu não quero repetir uma estratégia que alguém descobriu. Só curtição mesmo. Sei, sei. Sei porque o tutorial falou, Eufrazinho. Ele tem um counter, né? Ele tem um counter. Acho que você defende, eu não sei direito ainda. Acho que você defende e depois dá um R2. Ah, você tá jogando. Oh, mas a pirata é igual, né? Não é igual? Deixa eu entrar na igreja. Que aqui ele pode ter dificuldade, vamos ver. Eita, não, aqui não sobe. Ai, meu Deus, sobe. Ah, ele pula, eu esqueço que ele pula, né? Rapaz, ele tava aqui, eu pensei que ele não tava mais. Aí, aí, resetou, resetou. Pena que eu vou ter que usar o negócio. Ah, então, Eufrazinho, o jogo ainda não me ensinou. Não é isso? No tutorial? Porque esse jogo tá com o tutorial ligado, né? Ó, Tiagão. My friend Tiagão. My friend Tiagão. Ih, ele tá. Ó, ele não resetou como eu queria. Ah, eu pensei que ele. Porque teve uma vez que eu vi ele resetando. Eu vi o sprite. Né? O sprite é. Se apagando. Ah, ficou de costas. É o suficiente, talvez. Eu vi o sprite se apagando. Aí ele ficaria de costas. Aí eu vou lá e dou outra estocada. Eu com a cabeça no travesseiro. Pensando nisso, né? Não é possível. Será? Ah, mas foda. Então não vou dar estocada de R2. A de R2 tira um pouquinho mais de life, mas tá prejudicial. Desagrou? Não desagrou. Agora desagrou, não é possível. Aí. Aí, acho que agora resetou. Acho que agora resetou. Aí, agora resetou. Tem Perius Gomes. Tem. Titovski na área. Titovski tá. Ó, só que ele não tá de costas. Aí, tem, Júnior. Você não viu o tutorial? Então eu ainda não sei, Eufrazinho. Até o jogo me explicar, eu não sei. Você provavelmente olhou na internet, né? Aí eu não olho, não. Bom, vou mostrar a vocês como é que aí... programa. O jogo começa assim. Você vai, digita, que jogo. E é tudo igual. Todo jogo começa assim. Tem olha o código, nenhuma. Olha o código, Andrei. Digitou, dá ok. Aí vai aparecer um jogão. Travou aqui. Eu vou levar ali no técnico. Valeu. Véi, toda hora aparece essa tela, véi. Entendi. Você leu na internet, né, Eufrazinho? É isso, eu não leio na internet, não. Eu deixo ver se... até onde o jogo vai me... Até onde o jogo quer, né? Você viu ali, Andrei? Você viu ali, Eufrazinho? Como é que programa? Não, é que como é estratégia... Eu não gosto de usar flecha, Eder. Eu zerei todos os Dark Souls sem usar uma flecha, cara. Eu não gosto de usar flecha. Mas enfim, é só um cacoete, sei lá. Tô do lado errado. Não. Pelo lado de cá! Ó. Ainda tava vivo, mas tudo bem. Thiago! Tá sendo esse jogo mais difícil que Nioh. O jogo não começou, Thiago. Honestamente, o jogo não começou. Porque o que acontece? Eu passei só pelo tutorial e encasquetei com esse cavalo.
Então o jogo não começou, ainda não tenho nenhuma noção sobre o jogo. Eu joguei zero do jogo ainda. Zero. Literalmente eu tô nesse cavalo. É, tipo, cismei com ele, pronto. E aí, não sei o que é chefe, nada. Isso aqui é uma coisa claramente opcional, inclusive, né? É, realmente eu dar estocada com o R2, o dano foi consideravelmente maior, ou o dobro, eu acho. Ó. Mas pode estar desconectando. Será? Não. Eu quero ele desconectado, porque aí ele pega ele de costas. Aí, música parou. Mas ele tá ali. Deixa eu ver. Ó, aí. Resetou. Você viu, ele deu fade, né? Não foi? Se eu fizesse alguns ataques para a luta não ficar tão lenta. É só quebrar as porra. Eita, ele tá aqui. Pronto, desconectou. Aí. Fala, Jurandir! E devagar pra não fazer ele se virar. Mas ele vai... De qualquer maneira, eu teria que lutar com ele, né? O que seria válido, se eu tivesse um pouco mais aquecido, como estava na última live, ou seja, se eu começar a batalhar com ele para começar a pegar um jeitinho de novo. Para tirar um pouco mais de live, senão a luta vai ser realmente lenta. Mas vai, pelo jeito vai. Ele não se não resetar o live, se tiver uma resetada, eu tô ferrado. Dá pra fugir aqui, vai. Aí tá vendo? A sombra. Conectou. Não? É, mas vai. Cadê? Eu quero ver na câmera, ó. Aí. Fade out. Viu lá? Agora deu pra ver. Aí. Oh, ele me viu muito antes. Boa. Ah, eu teria que aprender a lutar um pouco com ele de novo. Oh, Eric. É melhor lutar um pouco com ele de novo. Fala, Casway. É, Casway, eu me sinto até meio... Meio Maria vai com as outras, né? Mas é uma circunstância especial, porque esses jogos da From Software, eles são muito atraentes, anormalmente, né? Paganini, cadê você, Paganini? Nesse tipo de jogo, tu cria o item pra recuperar energia. Acho que sim. Ele tem craft. Que é uma parte até que eu fico meio desinteressado.
Pô! Era. Deixa eu pegar o jeito de novo. Vamos lá. Vamos algumas vezes. Era bom se fosse um SSD, né? Mas não é. É, se eu ir pela direita é melhor. Mas quando eu tava fazendo isso. É porque eu aqui ainda tô. Nem isso eu tô conseguindo ainda. Que é o lado do escudo, né? Hello, Jerry. Aí. Oh, não, não. Ah. Aí eu não tô com... Esses times eu tava conseguindo na última vez. Hello, Jerry. Hello, Isal! Isal! Tamo aqui, Isal. Na mesma. Como é que você tá, Isal? Ó, e André já zerou o Sifu. No final verdadeiro. Jogo que você tem que aprender a jogar pra terminar os dois finais. Você pode comprar habilidades e bônus, mas sem jogar direito... Nada disso adianta. Gostou do jogo? Ah, muito bom no geral, sim. Temos tempo. Church of Eler, né? Deixa eu ver uma coisa. Não. Ah, tira menos life. Tira menos life. O pulo. Não! Não! Droga! Esse erro aqui não pode. Ai, ai, ai. Terminei com 49 anos. É o personagem envelhece? É isso? O pessoal falou, Isal. Eu tô arregando também já, Isal. Tem um jeitinho que eu acho que vai dar certo. Mas muita paciência. Que é dar um golpe, fugir, voltar, dar outro golpe, fugir, voltar. Mas aí eu tô tentando ver se eu luto com ele um pouco. Porque eu, na última... Eu tava com uns timings em alguma um pouquinho melhor na última. Hoje eu tô um desastre ainda, né? Aí eu queria ver se eu tirava um pouquinho de life e fugia. Um pouquinho de life e fugia. Toda vez que você morre, o personagem envelhece. Ah, se morrer... Tem game over? Interessante. Mas tem save, né? Andrei, você pode ter um game over no jogo moderno? Game over de recomeçar? Ou você pode dar load no save? Isso, exato, Churandi. Na última live eu tava um pouquinho com algumas animações entendidas. Mas, né, aí agora eu tô gélido. Game over
Você tem que recomeçar a fase. A fase, né? Ah, mas não tem que recomeçar o jogo, tipo Shinobi. Shinobi Legends. Você toma game over, você tem que começar o jogo. Você volta a fase, né? Como se fosse um continue, né? Pensei, cara. Pensei que era game over legítimo. Acabou o jogo, né? Olha o sarro pra esse Gomes. E sal pra esse Gomes! Oh. Eu tô preso. Aí, pra frente. Aí eu fazia isso. Não. Pelo lado de cá. Aí. Oh. Bah, venha. Aí eu vou. Aí. Não, muito antes. É. Fuja pra essa estrutura que fica na esquerda, onde você encontra ele. É isso, Éder. Eu tô querendo ver se eu encontro, Éder, algum jeito. Tô querendo ver se eu me entendo com as animações dele e tal. É, o problema é que tem que ter paciência, né? Bastante, às vezes, né? E às vezes dá errado. Às vezes eu não consigo, Éder. É, mas é isso. É isso, você... Eu tô tentando ir ver se eu descubro, Éder. Por exemplo, eu gostei dessa minha estratégia lenta de eu dar um golpe e fugir. Por exemplo, se eu fugir agora, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos nessa, já aqui. Não, não. Está muito perto. Oh, porra. É fogo até. Tem que fugir pela igreja. É mais garantido, eu acho. Aqui eu tô pegando uns iframes, por isso que eu tô... É, ó. Ixi. Ou assim. É, vou de iframe. A build, Júnior, eu só jogo com... Eu escolho uma classe no início e fixo com ela. Porque normalmente as pessoas vão na internet ver qual é a melhor build, a build que é mais fácil e tal. Alguma coisa assim, né? É... como é que chama? Eu vou... Eu escolhi samurai, agora é samurai. Oh... Dada. Eita! Believe it or not, George is at home. It's time. Message at the beep. I must be out or I pick up the phone. Where could I be? Believe it or not, I'm not home. Ah, nem sempre dentro do crânio tem item. Ok. Eu matei um crânio e tinha um item. Agora sim, S. Você não tinha feito, não. Me viu. Vira. Aí. É, aí. A base do iframe. Já foi. Os crânios têm itens, Sal. Descobri agora. Eu bati num crânio e saiu uma runa. E saiu uma runa.
O jogo permite você atacá-lo pelo alto. Como assim pelo alto? Ah, um plunge, tipo Dark Souls, né? É, bom, eu não sei ainda. Eu só sei o... Aqui, não... Deixa eu ver. Ah, até que ele sobe. Ah, mas ele não dá Prince of Persia, né? Teve resgate de Jesse Gomes. Júnior, não entendi. I'll be back, depois de dar o golpe no boss. Deixa eu ajeitar o áudio aqui, peraí. Peraí, galera. Falhando ainda, peraí. Manda o gosto de sal. Pode deixar. Pode deixar. Pô, peraí, deixa o áudio. Deixa eu ajeitar o áudio, porque sem o áudio. Aí. Ai, meu Deus. Bahia 97. Você não pode ficar fora desta festa. Em CD, cassete e vídeo Poligram. Ai, meu Deus. Ó. Quer ver uma boa? Pra Isal, S. Gomes. Então tá. Então tá. Game Music. Ó.
tá com a cachada, sem querer. My free, isso. Cosmic Effect. Não tem nenhuma onda quadrada aí, Alexandre. Nenhuma. Você tá confundindo aí. Não sei por quê. Não tá. Com certeza aí tem. Não tem PSG nenhum. PSG ele é bem forte. E é uma onda quadradona, né? Aí não, ele tá com. Todas as ondas são do. Inclusive, Alexandre. A maior parte das vezes que você ouve onda quadrada no Mega Drive, na verdade você está ouvindo uma onda quadrada gerada pelo FM. Que é engraçado que tem gente que... Já vi esse comentário de gente que está estudando o chip, né? Ah, onda quadrada é o PSG. Não. Porque a onda quadrada do PSG é menos manipulável. Para o músico é pior. É comum até... Mas nessa aí, Alessandro, me desculpe, não tem nem a onda quadrada específica. O solinho, tudo com outras... Ó, vai... Hã? Sumindo ali. Ó, hoje tá com patch. Ontem que a gente jogou, não tava com patch, não. Deixa eu botar o áudio. Vamos botar uma sequência de game music, pronto. Já que vai ser essa lenga-lenga, eu acho que eu vou na lenga-lenga, galera. Tá dando certo. Olha aí, ó. Tá? Aí, já foi? Já desagrou? Já desagrou. Pronto, vamos botar uma game music. Que tal? Alessandre, ó, até detalhe. Não sabia que o FM faz esses sons meio 8 bits. Não é nem bem isso, cara. Assim, eu entendo o que você quer dizer, mas não tá nem correto. O som 8-bit, né? Tem a estética do 8-bit, mas... Vou botar uma sequência, galera, ó. Umas videogame musics. Que tal? Só musicão. Ó. Pronto, olá. Faz esse bônus. Faz. FM? Só o Tuf é FM puro. E aí, digam se vocês aprovam. Aprova, Eder. Ah, eu acho que dá pra ver que o item tá dentro. Olha aí, Sal, dá pra ver se o item tá dentro. O brilhinho do crânio. Sim, S. Gomes. Sword of Vermilion. Só um tuf severo lá. Aí, Sal, boa. Sabia que você ia gostar.
foi mesmo? E sal. Ó, a Gondaline. É estilo puro essa. Ó, essa é uma música que eu faria, uma boa versão. Vocês iam gostar. E agora, e agora? Eita, ele virou. Ó. Olha a energia. Vamos ouvir muita game music. Vou desistir. Ela mesma, claro. Só tem ele, é dele. Por que eu tô, peraí? Tô me agachando, sem querer. Tá dando vermelho aqui, galera. É. Tá dando vermelho. Tá tendo drop. Do que você tá falando, Murilo? A gente tá ouvindo game music. É. Não tem nada a ver. Não é pra combinar com o Miyazaki, não. Você tá achando que a gente botou a game music pra combinar com o jogo? No caso, é isso que você tá achando? Não. Só game music. Curtindo? Não, deu drop sim. Deu drop do tweet mesmo. É, deu, ficou vermelho aqui. Mas não é o problema que a gente tava tendo, não. Então tá tudo certo. Boa! Ah, mas como assim, Murilo? Eu entendi que foi uma observação, mas eu digo, eu queria entender a lógica da observação. A gente tá ouvindo game music, cara. Não tem nada a ver com o jogo, no caso, entendeu? Não, o objetivo não é que a game music seja trilha sonora do jogo, entendeu? É, a gente só tá curtindo. Entendeu? Eu tirei o áudio do jogo. Não tem o áudio do jogo agora. Então, é óbvio, tipo assim, a sua observação, Murilão, ela é meio óbvia, né, não? Porque vão vir músicas diversas, na verdade. Por exemplo, essa música, Murilão. Olha que música bonita, Murilo. Deixe a pena levar, Murilo. Oh.
tenho que pegar ele sempre. É, por isso que eu morri. Ah, então eu fujo pro lado de lá. Deve dar também. Eita. Nem deu o golpe, que droga. Oh, Chinatown, my lover. As duas. Trocou de alvo. Troca de alvo. Olha, ele vai virar, é, por causa da distância. Conecta, Eric. Oh, meu Deus, Eric. Outra carranca com item ali. Resetou. Olha essa música. Olha essa. Quem conhece essa?
Eita, ele tá aqui! Ele tá aqui! Oh, pensei que ele... Eu tô sem ouvir o jogo. Caramba, isso pode atrapalhar. Eita! Aí, Danilo! Ficou meio abafado, Danilo, pela música. Ah, Carraro, foi... Rapaz, foi... Capacitou. Foi capacitou, Carraro. No play. Olha que música bonita, vocês conhecem? Ninguém? É, foi tranquilo. Danilo, sim, Danilo, já tá ligado. Mas fique aí. Tem uns resgates do anônimo aí, Danilo. Massa. E essa música? Como sou o Flamengo? Olha isso. Quem liga no bonde fazendo o grande? ここで何番だなこの中で続けてなったり継続していってくれたらいいなっていう、まあそういう、まあ歌と続くわけですね。そうですね。続けないです。本数をかけてくれ。まだセーフ。エンディングの5で一発で無理。石橋叩きながらもの作っていくんですけど、やっぱり全部の部品がそろってですね、一通り最初から終わりまで音楽も入って。 Kojima nunca zerou Metal Gear. Silphid, essa versão então. Deixa eu até botar mais game music, que a gente vai precisar. Souza, eu comecei a jogar agora. Tem que ajeitar isso aqui. Desagrou, não? Desagrou. Essa, Andrei... Andrei o quê? Danilo? É... PC-88, cara. Só que é uma versão, acho que usando... Usando o MT-32, né? Não, peraí. É um... Não, isso é um remix mesmo. Oficial, acho que lançado em um CD. Então é do músico. É do músico.
Não é... É faixa. Agora o do jogo é Seal Feed, Danilo. E agora, ó. Ó que musicão. Que baixo. Esbanjando estilo essa música. Tem coisas que só Super Metroid faz pra você. A música continua. Tô ouvindo ela baixinha aqui. Pô, ele não desconectou, ele fica meio aware. Será? Ó. Oh. É, ele fica aware, eu tenho que desagrar mesmo. Senão vou ter problemas. É melhor eu distanciar bastante pra ele desagrar, então. Aí, acho que agora foi. Não, ainda não. Vai, reseta. Música parou. Não, ó, porra, girada. Sai do... Deixa eu ver uma coisa. Se eu tô agachado e dou este golpe, quando ele... Ah, ele desagacha. Se eu tiver agachado no stealth e der o golpe, deixa eu ver, qualquer golpe, ele desagacha. É, ele desagacha. Eu tô me confundindo. Tiagão, valeu, Thiago. Heavy Nova. Por que Heavy Nova aí? E sal. Fala, Marlon. Sim, sim. É, o Ini continuando, cara. Tá no new game aqui. Calor insuportável, hein, seu Talmid. Aqui também. Ventilador e uma jarra de água. Senhor Talmid, eu tô com um umidificador com água gelada. Pra minimizar. Olha que música bonita. Olha que legal, ó. Tentando ele aí, Sal. Você tá tentando ele que nem eu tava tentando na última live, velho. Na guerra mesmo, né? Né? Frotex! Bora. É verdade. Frota! Uai. Aí, resetou. Ao som de Cast of Illusion, Frota. Agora, ao som de... Agora... Essa é uma Space Harrier bem exclusiva, galera. É uma Space Harrier que eu... É uma MIDI de Space Harrier que eu renderizei
na Sound Blaster AWE32, muitos anos atrás. Eu personalizei os timbres pra renderizar bacana. Então ela tem meu... É um remix, digamos assim, meu. É um remix, não é uma versão, um remix. Mas é um remix exclusivíssimo. Só eu tenho porque eu que fiz, né? A escolha de timbre e tal. Get ready, isso, Júnior. Isso, Alessandro. Entendi, eu não vou mais errar, não. Já entendi, eu tava errando a escapada. Um álbum do Galaxy Force, sim. Pô, eita, eita, eita. Fui olhar. Pô, ele veio? Caramba. Você tá tentando, Issal, você tá tentando quebrar o... Vencer ele, massa. Foi como eu fiquei na última live, né? A trilha ajuda. Eita, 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 Eric. Eu tentei, Tito. Aí é isso. Mas, olha, Tito, foi daí que nasceu essa estratégia aqui, ó. Eu tentei jogar ele lá embaixo. Mas aí eu vi, ah, ele reseta. Igual outros jogos, assim, né? De 3D, né? Ele reseta. Aí surgiu essa estratégia agora. Lenta, mas... Ai, ai, ovas. Deu. Eita! Pouco sem estamina, vai ter que ir no iframe. Oh, tô vivo. É arriscado pra porra. E aí acho que eu vou usar dois potes, é. Eu tenho que estar no live cheio. Eu sei. Pô, S. Gomes falou. Pô, deu vontade de botar ele. Mas ó, essa pra mim é a melhor de Symphony of the Night. Eu sei que é uma música básica, né? Mas porra. Aí me ferrou.
Não somos bichos aleatórios. Fala Luiz, Luiz dos Santos. E aí, Luiz? Tô concentrado. Não, mas tô aqui. Senhor Talmide, o remix tem algumas definições, eu acho, assim. Acho que vão ter variações. Mas normalmente, né, vem da palavra de remixar mesmo, né? De apenas ter os instrumentos originais e mixá-los diferente. Eita, deu um bip aqui no break. Mas aí, como sempre em música, seu Tommy, varia, vai ter várias visões, não vai ter uma definição do remix. Aí eu posso lhe dar a minha visão do remix. Por exemplo, aquela Space Harrier é um remix meu. Eu peguei um mix existente, uma MIDI no caso, usando uma MIDI, e remixei os instrumentos. Mudei volume, escolhi novos instrumentos. Pra mim isso é um remix. Pra mim, pra ele, né? Vai ter algumas visões. Errei. Pronto. Tô vivo, mas errei feio. Eu não troquei o analógico. Errando o básico aqui. TT tá vindo. Os padrões estão se mostrando. Pô, eu tô com inveja de vocês, Sal. Eu devia estar tentando pra depois fazer isso aqui pra arrematar.
Universal. Ah, não, e temos lá mais uma vez conseguido. Porra! Ah, não, é muito arriscada essa estratégia. Ele agora, ele... Ih, rapaz. Ele me bateu de frente. Não tinha acontecido isso. Eu acho que eu tenho que esperar ele ir pra mais longe. Alguma coisa tá diferente aqui. É, aprendi com meu pai, André. Pô, mas aí tá arriscado agora, viu? E eu tô achando que não tem... Eu acho que a persistência acaba nessa. Virar? Aí. Aí, esse é o reset. Só se eu tiver paciência de esperar esse reset. Vamos ver se é isso. Porra, não! Mudou o ataque dele? Mudou completamente o ataque dele. Ele tá me dando um golpe de retorno. Ah, então tá aí. Pode ser a brecha pra essa manhã não dar certo. Boa. Aí ferrou. Olha, quer ver? Eu vou agora de novo. Vamos ver se ele vai dar esse relincho dele. Aí, ó. Foi pra frente, cara. Como ele ia sempre. Ah, pegou, velho? A distância. Mudou o comportamento dele, galera. Do meio pra frente ali, mudou o comportamento dele. Mudou o comportamento dele. E é só. Dava pra fazer assim. Ó, ele não fez. Pode, né, pau. Boa. Ele mudou ali e sal, juro. Eu tava notando, eu tava stalkando por trás e ele me deu um golpe em seguida. Ele deu um golpe em seguida. Ele não mais.
Ele não mais afastou. Frustrado. Ah, aliás, não, viu, André? Ainda não, cara, ainda não. Eu gostei de ter chegado perto desse jeito. Frustrado. Mas acho que não deu. Aí eu teria que aprender a lutar mesmo. Nossa. Eita, tô preso. É muito difícil. Alguém conhece essa game music aí? A de NES, né? Aí dava de boa, ó, no início, ó. No início ele deixa dar o golpe, ele vai pra frente. Ó, ó. E é o mesmo golpe que eu tô usando, que eu tava usando. Pô, aí não vale a pena lutar até a metade e acontecer isso. Aí, resetou. Até que resetou rápido. Aí. Pô, será que é um... Será que é um random, cara? Não. Maria, não. Fala, Vitor. Pô, Vitor, é... Nem como eu não comecei. Não comecei, porque... Eu passei o tutorial do jogo e... E travei isso aqui de propósito. Mas já tô pra desistir agora. Não é? Nada errado. Porra. Tá, é.
Ah, Frota, a trilha é boa, cara. Mas eu botei uma trilha de Game Music só porque eu tô repetindo esse combate aqui, só de brincadeira. Você sabe que jogo é essa música aí, Frota? É essa que tá tocando agora, olha que música linda. Cavalo, pisoteou, Issal. Estamos eu e Issal, né? É, Issal, eu entrei no esquema aí pra tentar ver se rola um padrão de novo. Aí, por esse lado, eu conseguia da outra vez aí, ó. Aí, ó. É uma corrida que você dá. Você consegue fazer isso, Issal? Correr pelo lado do escudo? É que é. Às vezes a câmera não deixa. Agora ele vem. Passa. Ali. Do lado de cá, vá. Boa. Fiquei na ganância. Caramba. Conhece Frota ou não? Não conhece Frota. Radiant Silver Gun, Frota, do Sega Saturn. E agora? Quem sabe qual é essa? Sega Saturn? Não. Mas podia ser. Não é? É isso mesmo. Ficar do lado do escudo é difícil. Parece que é a saída, mas é difícil. Não! Ó! Vacilei. Eita, preso na árvore. De novo? Boa. Ó, como se desse pra girar. Não.
fui pro lado errado. Você morreu com a escudada também. Acho que morri. Já morri. Com a escudada dele, que é de repente ele inventa. Fica legal, né, Luke? Janet e o Sirius, pô. Quer coisa melhor? Tudo errado. Isao, acho que eu vou com você. Vamos começar a jogar. Aproveitar o fim dessa música, galera. Começar a jogar. Vamos lá. Não deu. Não deu. Ele tem, mesmo dando o golpe paciente por trás. Deixa eu botar aqui o som de novo. Eita! Não! Ah, não morreu. Não morreu. Morreu. Vamos lá. É. Vamos junto, Sal. Bora, galera. Vamos. Né? Pelo menos parece que não tem nenhum, né, nenhum. Wait. Weren't you? Well, you're back. É, eu comprei o telescópio com ele. You know, if you can spare the rooms, buy yourself a crafting kit. Ele fala do Rafa Lima. Crafting kit allows you to make basic items on your own. Essential, really. If you intend to survive out. Ah, Tito, tava, é, tava tentando matar, né? É possível, né? Ele falou desse craft kit, eu tô sem dinheiro nenhum, né? Sem runa nenhuma. Eu tenho umas. Mutations. Ele vende um escudo também. Talismãs, info. Info? Waypoint Ruins Crafting Kit, é 300. Não, claro que é possível, doutor. Eu que não consegui. Claro que é possível, é evidente. Esses jogos da From Software tem esses chefes assim desde Demon Souls, cara. Como é mesmo? É troca? A troca é a troca pra uma mão. É, fala alma. Almadi! E aí, Almadi? Seja bem-vindo, cara. Pô! Vamos entender. Pra onde eu posso ir? A luz indica, né? É o que foi falado, ó. Uma coisa meio Shadow of the Colossus. Pra cá. Aí. Não. Cadê o zoom? Matheus nunca jogou nenhum Souls, né, Matheus? Tentei o Perry pra ver se... Ah, ele tá vindo de tocha. Diferença, né? Lutando com... Smithing Stone. Tem um caminho aqui evidenciado. Ó a carranquinha, né? A carranquinha. Mas essa não tem item. Eu quebro ela. Sumiu. Aí. Fellows. Como é que você tá, Felloso? Começamos agora, Fellows. Isso é um...
Kukri. Parece uma arma? Não. Deu não. Ah, é faquinha. É a faquinha. É a faquinha pra... da Blood Loss. É. Deixa eu ver os atalhos. Como é que, né? Se põe atalho. Não tô vendo aqui. Aperte, use leave, discard, leave select. Leave select ali. Aqui deve ser magia. Deixa eu ver, fazer o uso aqui da... aí. Como é o zoom? Não tem um zoom? É um animal. Trocou na... uma flor. É, muito material. A coisa Skyrim, né? Cadê o caminho da luz? Tem um farolete aqui. Tem essa estrutura. A chamber lies under the ruins. Tem um lugar no subsolo. Uma espécie de vila meio ruína, né? Gatefront ruína. Passei. E agrei muita gente. Eita! Bloodborne agora. Ó. Oh. Eita! Ele é fortão, cara. É, que vacilo. Oh, Deus. Eu fui ler. Japonês não gosta dos portugueses. Por quê? É, isso. O pior que é. Apesar de eu ter... ah, o um negócio do Steak of Marine. Deixa eu ver como é que é isso. É um micro checkpoint. Tinha uma estátua aí perto que eu passei. Pois, eu acho que não. Porque ia ser Danilo e Sal. E Danilo, de última hora, me disse que não vai poder. Pissal. Thank you.
Vamos tentar limpar essas ruínas, né? Com calma aqui. Era bom eu saber usar a faca. Eu não sei usar aqui a faca ainda. Não entendi o atalho. Pouch. Memory of Grace. Remove. Deixa eu ver. Close. Switch. Ah, isso. Pronto. Aqui eu ponho, ó. É aqui que é o atalho, no pouch. Pra cima. Botei pra cima, isso? Não. Morreu pra... Você já usou esse atalho? Cadê aqui? Use. Remove switch. Ali é como se fosse seta pra cima, né? Por exemplo. Deixa eu chegar aqui e marcar ele. Não tá marcando por quê? Ah, é uma combinação. É, sim, André. Pode. Nesse caso, me diga. Que é só coisa do tutorial. Ah, é seguro triângulo. Ok. Eu desconfiei. Que é que nem o... É por causa do problema do puro, né? Ih, caralho. É, travou no outro. É, pronto. É que nem o... pra fazer o double, duas mãos, né? É com triângulo, né? Boa, ele. Ai. Só que ele é forte. É isso, eu achei que ele... Eita, pô, chamou outro. Eita! Eita, ele detonou minha estamina toda. Boa. Terrível. Não. Caramba. Drop. Esse deve dar pra dar um parry. Pera aí, vamos treinar o parry aqui. Será que dá? Aí. Pronto. Primeiro parry desse jogo. Cadê o cão? É, foi, André. Foi, esse é outro daqui. Bom, aqui deu pra farmar. Posso pegar o crafting kit, né? Oh. Deu ataque.
Caramba, mas aí, né, eu tô aqui a ponto de morte. Tem um Grace aqui. Aqui, a Chamber, né? Deve ser. É, as profundezas aí. Mas deve ter um Grace por aqui, né? Ó, isso é... Ah não, aqui eu não faço nada, né? E esse é um grave, né? Pô, não achei um Grace aqui. Ó, um crânio ali. Não, André, nenhuma. É isso, André. Só se, no caso, é, se eu perguntar, é tipo assim, é até um padrão muito comum de streamer. É, no hints unless I ask. Né? Então aquela mesmo do de usar o triângulo, eu perguntei, né, e tal, o cara... Né? É, exato, Sal. Essa é a beleza. É isso que é o que Sal falou. Cada combate dos mais simples nesse jogo... É belíssimo. É um, e é um desafio. É, os padrõezinhos de cada combate. É, isso só a From Software. Nenhum jogo. Quem nunca jogou From Software nunca passou por isso. Um jogo tão criativo e elaborado em cada pequena luta, né? Entendeu, André? Senão você diminui a experiência do jogador. Você dando a sua estratégia, a sua dica, entendeu? Aí tem que ser algo que eu... É, em algum momento, né? Eu queira perguntar, tal. Surgir, né? Aqui mesmo eu queria uma Grace aqui. Parece um baúzão, né? Então... Nenhuma Grace até agora, por aqui. Né? Ah, perfeito, Matheus. Inclusive, justamente, ó, como é Dark Souls, o original, o Dark Souls do PlayStation 3, né? Que é a versão original dele, né? É o que eu pretendo tentar jogar pra zerar. Porque é o único que eu não zerei dos Souls clássicos. Dark Souls 1, eu tive dois problemas. Primeiro, a primeira vez que eu joguei, que foi lá atrás, eu tive que devolver o jogo. E a segunda vez eu joguei no PC, né? E aí, eu tava jogando em 2018. Quando minha mãe faleceu, meu PC morreu, o PC que eu usava na minha casa. Uma confusão. Ali o Grace, né? Aí eu tenho um save lá na frente de Dark Souls. Mas é um save... Ih, tá dropando mesmo. Não, galera, tá dropando. Mas tá dropando não por conta do OBS. Tá dropando por causa de banda. Ó, cutscene. É banda, ó. Tá dropando bastante mesmo. Vou ajustar a banda. Sim, do início esse Gomes. Não, nem... Não sei nem onde eu tô. From beyond the fog. I am Melina. Melina. Finalmente uma moça bonita. Sempre tem uma moça bonita nesses jogos da From Software. I offer you an accord. An accord. Parece ser uma palavra rústica. Have you heard of the finger maidens? Você já ouviu? They serve the two fingers. Offering guidance and aid to the tarnished. But you, I am afraid,
are maidenless. Eu sou maidenless, né? Pronto, nossa maiden. Turning runes into strength. É ela? To aid you in your search for the Elden Ring. É ela que é o level up? Ok. You need only take me with you to the foot of the Erd Tree. Ah, claro, acerte. Then it's settled. Temos que levá-la. Ah, summon me by grace. Talvez seja em qualquer fogueira. Ah, another matter. Outra coisa. I bequeath to you this ring. Vai me dar um anel. Spectral Steed Whistle. Use it to traverse great distances. Mantive, senhor Tommy. Mantive. É um estilo, né? Named Torrent. Ah, eu sou uma espécie de... Torrent has chosen you. O Torrent nos escolheu. Olha só que irônico, né? Treat him with respect. Quem estiver jogando esse jogo baixado no Torrent. Level up é com ela, né? Turn your runes to strength. Let my hand rest upon you. For but a moment. Share them with me. Your thoughts. Your ambitions, the principles you would follow. Cadê? Eu tenho 1500, preciso de 800. Vamos de vigor mesmo. É quando eu sou desesperado por life. Só para experimentar aqui, né? Bacana. Ah, Tito, eu até expliquei, Titovski. Eu até expliquei, Titovski, que Papillon perguntou sobre ter um The Boss de Elden Ring. E o problema de fazer um The Boss de Elden Ring é que aí eu não poderia estar fazendo live. Ou um ou outro. Porque pra eu... fazer um The Boss, eu teria que capturar o jogo in natura, né? A live, ela não serve, né? Porque é live, né? Tem no spoiler escrito aqui, tem webcam, né? Não serve. Qualidade é baixa. Então, ou um ou outro. Aí eu optei por fazer ao vivo, então não tem como ter o episódio. Né? O episódio, você lembra que o The Boss ou o Gamix, ele é exatamente como eu jogo in natura, na live, por exemplo. Ou como eu jogo normalmente, eu não preciso estar em live, eu jogo assim. Então eu jogo sem spoiler e vou jogando até ver onde eu chego. Até o que eu consigo, a experiência que acontece. Como isso já está acontecendo ao vivo, Tito, se eu jogasse de novo, o que você já sabe que eu não faço, uma vez que eu zero um jogo, eu não olho pra... não volto pro mesmo jogo de novo. Ainda mais um jogo grande, assim. Aí é que não volto mesmo. Jogo arcade, né? Aí a gente volta pra uma partidinha, mas... aí... se eu zerar ele em live, ou seja, como for... nunca eu iria jogar tudo de novo capturando. E aí, Titovski, se eu fosse jogar tudo de novo, se mesmo assim eu ainda me insistisse a fazer... o gameplay ia ser todo viciado. Porque eu já conheço as coisas, né? Aí ia ser todo viciado. Aí não é o The Boys. Entendeu? Então é por esse motivo que não tem. Depois do Orion ainda mantive. Senhor Talmi, a voz dela é bonita. O jeito de falar, né? O charme da mulher. A moça de Dark Souls 3 parecia de jogo de luta japonês. Aí aquela... né? Que ficava lá ficava naquele hub, né? Que era bonita também, né? A de Demon Souls é bonita também. E aí, Luciano Pavarotti na área. Torrent é um cara muito requisitado. Já se via de Cid na época de Elden Ring. Você é força e sal. Eu ainda não sei que arma eu vou encontrar pela frente. Só se for o jogo normal. Ah, mas aí, Tito, de novo, o jogo normal não é o... o jogo normal... a live substitui o jogo normal, né? Que o jogo normal não é o Let's Play. Só que sem a interação da live, né? Aí já foi também. Pra eu gravar o jogo normal, eu teria que não fazer a live. O problema, Titovski, é que eu não jogo um jogo duas vezes.
O mesmo jogo eu não jogo duas vezes. Então, se eu já tô jogando em live, ferrou pro The Boss, ferrou pro jogo normal. E vice-versa, se fosse... É. Esse jogo pra fazer um The Boss seria o seguinte. Seria um mês sem vídeo. Eu jogando todo dia. Capturas... gigabytes de captura e 15 dias de edição. Eu ainda não tô com energia pra um episódio como esse, não. O cavalo? É ela que me apresenta o cavalo, que eu soube que tem um cavalo nesse jogo. Usa Spectre Steel Whistle. É o item que ela me deu, o anel. E o cost... se ele morrer, você pode summonar de novo, mas custa um frasco. L3 desmonta. E L3 monta? Não. Agora que ele vai... Olha isso, tá vendo como é? Agora que ele tá me ensinando os atalhos. O que o jogo quer é isso. Eu usei um atalho já me antecipando, né? Aí é triângulo. Tá vendo, André? Aí, André. Por isso, ó. Agora é a hora dos atalhos, ó. O jogo tá ensinando agora. Mas aí, Murilo, aí que fica confuso, Murilo. Fica confuso, cara. Se eu fazer o jogo normal, quando eu não estiver em live, aí eu vou estar falando... Porque o jogo normal, ele normalmente é 30 minutos, 40. Aí fica confuso. Confuso pra organização do minha mesmo. Eu fazer live e jogo normal do mesmo jogo. Murilo, mas o jogo normal, ele é a live. O jogo normal é a live sem a interação. Ele é a live. O jogo normal é ao vivo, Murilo. Eu não edito, não. Ele não tem edição, não. A diferença é que não tem a interação. Bom, pronto, tá aí. Cadê ela? Ela se foi. Aí, Júnior. Eufrazinho, fique tranquilo. Relaxa. Esses jogos modernos, Eufrazinho. Quando eu jogo raramente, mas não é a primeira vez, não, Eufrazinho. Em jogos modernos, que tá todo mundo jogando, todo mundo normalmente quer falar, né? Mas eu sou do tipo que realmente prefere sem o spoiler, né? De gameplay. É uma tentativa, Eufrazinho. Não quer dizer que eu vou zerar. Já zerei alguns jogos. Já zerei. Mas não quer dizer que vou zerar, que vou vencer. Fica mais difícil assim. É verdade, esse Gomes. Antigamente eu não queria fazer live de jeito nenhum, exatamente. Antigamente o pessoal pedia pra fazer live. E eu não queria, né? Aí agora inverteu, Não, fique relaxo, Eufra. Cadê? Ela aparece quando eu dou level up? Ela não aparece mais, não. Pensei que ela ia sempre aparecer. Tá, como é o negócio do... Vou botar aqui, deixa eu ver. Acho que pra baixo fica bom. Como é que eu boto? Qual é o switch? Spectral. Aí. Uou! Double jump. Já mostra o double jump, que legal. Com o cavalinho tem double jump, cara. Dá até vontade de tentar lutar com aquele cabra de novo. Usei o negócio. Deixa eu ver. Ele usa o escudo. Interessante. Ele usa o escudo no cavalo. Eita. Ué. O escudo tá na mão direita?
Caramba. É, pois é, fiquei pensativo. É segundo. Não, Eufrazinho. Que é isso, Eufrazinho? Pare com isso. Relaxa. É. Um jogo imenso como esse tem... Olha que interessante, né? A charrete, né? É uma charrete? Olha o design da charrete, né? Lembra até Bloodborne. É meio gótico. Caramba. Bom, então tinha que acontecer isso. É o que o jogo quer. Deixa eu recuperar o frasco que eu perdi. Ué. Ah, porque eu tô montado. Deixa eu ver. Ah, se eu fizer rápido, ele vai. Pera aí, como é mesmo? Eu ainda não acostumei aqui com... Não! É, boa. Eita! É! Ué, que engraçado! Pô, ele me derrubou! Tudo diferente. A mão esquerda. A mão. É, uma coisa é certa. É verdade, é verdade. Fugir dele. É vero. Vamos lá. Foi pra cá? Não, pra cá, né? Outro ali com cavalo. É, e salta travando. Deixa eu ver aqui. Agora que tá não, mas deu drop. Deu drop há um tempo aí. Acho que eu não tô indo pro lugar certo. Cadê o mapa? Olha, ele não... Confuso ainda pra mim lutar com... Posso pegar o item aqui? Posso. Cadê o mapa? Ah, é, eu tô... Acho que era aqui, né? The first step, é, Church of Eli. Eu tô no outro caminho. Pra cá? É. Ah, o PS4, Isal? E o PS4 tá fazendo o quê, Isal? Oi, Frank. Esse Red Dead agora é... Aqui é um aguaceiro, né? E aí, Frank? Tá escuro agora. O jogo passa o tempo, Frank. O danado do jogo passa o tempo. Peraí. Aí. Aqui eu pulo. O cavalo dá double jump. Que legal. Que isso? Caramba, isso era o bichinho que dá o drop. E eu não peguei. Que dava provavelmente pedra pra fazer o negócio, né? Morri de novo e contou estapinha na rego. Prioridade ali, valeu isso.
Isso, Crystal Lizard. E com o... com o cavalo, ele não teve alcance. Acho que eu tinha que soltar. Olha, é confuso ainda pra mim aqui com o cavalo. Epa, quase. É, o Locono. Interessante, é outro jogo com cavalo. Não é, é realmente pra sair do cavalo e tentar luta, e lutar. Provavelmente é inferior. Ah, não. Até que não. Só que é mais pesadinha, né? Melhora o pois. Como chama esse tipo de besouro na região de vocês? Que besouro? Crystal Lizard? É, o cavalo... isso, o cavalo é... aqui, Sal. Ou, oh, é segundo. Será que o jogo quer que os... não, não deve ser. Ainda assim... ah, tá. Talk to Melina, tinha ali. Cadê o crafting kit, né? Eu não queria ter essas coisas, mas parece que o jogo vai obrigar. Flask of Wondrous Physique. Waypoint Ruínas. I'm glad you took my warning to heart. You've made an excellent... if you have a crafting kit, you can make vários itens. Select item crafting. You can... tem crafting to make. You can learn to craft more items by finding cookbooks. É. Ah, esse nome, eu já vi esse nome, é. Mas olha, interação amistosa com o cavalo, um fortalecimento da relação com a IA equina. Frank, você faz perguntas complexas, Frank. You need cracked pots, outros contêm to craft certain itens. Vai precisar de potes, não vai ser capaz de fazer mais more of those items that you have. Then you have container. Ah, o container para receber o item. Container item will run out with use. Então eu vi que ele vem de container também. What is it? Ou não? Cracker de pote, é um container, é. Nice to do business. E aí, galera? Como tá a paciência de vocês pra essas coisas? Item craft. Você pode fazer vários itens. Por exemplo, eu peguei muito de um... um host back fit to torrent restore HP. Tem o life dele? Caramba. Muita diferença, Vini Player. Muita. Com relação a Dark Souls. É, ele, primeiro, é mundo aberto. Realmente está se apresentando como mundo aberto. Segundo, ele tem essas mecânicas tradicionais dos jogos mais moderninhos, como Craft. Né? Ele varia, parece variar bastante a forma. O que ele tem do Souls é o combate. O combate é igual. É igual o Souls tradicional, até o momento, né? Eu posso fazer isso aqui. Throw a chance to inflict damage. Tá.
Aí eu pego. Por exemplo. Deixa eu ver. Aí é switch. Cadê o item que eu fiz? Foi esse. Bone Dart, é. Esse foi o que eu fiz agora. Como assim, Frank Bag? Tô meio pra baixo? Não, hoje até que não. A pressão, minha pressão arterial, normalmente me deixa pra baixo. Não, a pressão hoje tá mais ou menos. E aí? Fala, galera! 2015, vamos falar de captura de vida. Aí. Melhor placa que existe, ó. EZCAP. EZCAP. Conector. Desconectou, capturou, gravou o YouTube. Muito joinha, mano. Ó, qualidade. Vai chover joinha nos seus vídeos. Olha lá a captura. Olha o frame rate. Foi delicadamente produzido para anônimo. Cadê? Não. É, Deus do céu. Sei, não. Cheguei! Bahia 97! Você não pode ficar fora desta festa! Em CD, cassete e vídeo Polygram! Believe it or not, George is at home. Please leave a message at the beep. I must be out, or I pick up the phone. Where could I be? Believe it or not, I'm not home. Antídoto logo. Rapaz, eu saio do cavalo. Eu saio do cavalo. Caramba. Eu saio do cavalo. E a Comic Sans, viu esse? É a Comic Sans. A fonte de anônimo. Anima. Ah, Frank. Você anima sim, Frank? Oh, may I have a word? Apareceu uma bruxa aqui. A pleasure to meet thee, tarnished. I am the witch Renna. É uma bruxa. I'd heard tell of a tarnished hurtling about atop a spectral steed, and upon looking into the matter, the talk I surmise is of. Estão falando de você, que você tá andando por aí com. The power, no? To call forth the spectral steed. Você tem o poder de chamar o torrent, que é o. I can call. I can. Ah, as I had hoped, I was entrusted this for thee. By Torrent's former master. Spirit Calling Bell. Eu pulei de alegria. É o X, né? Mas é o triângulo. Lone Wolf Ashes. Tis a bell for calling forth spirits. Summon them with it. From ash and return to the Ur Tree. The spirits will obey thine command but briefly. As they recall battles past. Now it is thine. To do with as thou wishest. With a spirit calling bell, você pode usar cinzas para summonar espíritos. Gasta FP, que é o MP desse jogo. Can only summon one type of spirit. Multiplayer não interessa. Forgive mine intrusion, tarnished. I doubt. Anônimo é estilo. But all the same, learn well the lands between. How long will it be, I wonder, before the tarnished tire of obeisance to the two fingers? Ela se vai. Tá, né? Ela me deu algo. Isso aqui, né? Summona 3. Se esse jogo tem dublagem, Frank, tem.
Curiosidade, tem. Acho que tem, né? Nem sei. Deve ter, né? Dublagem em português. Mas você falou não vai ter, por que não vai ter? Mas esse jogo não vai ter. Eu não vou trocar, não pretendo. Seria eu, no caso. Eu prefiro assim, Frank. Eu não gosto do português, não. Mas... é um Summon offline. Acho que é, né? Não, Isal. Eu acho que é pra... vamos ver aí. É Summon 3 Long Office. E gasta FP. É, tá. Então, tradução. Ah, tá. Ele não tá dublado. Ah, é. Eu nem me toquei que ele tá falando dublado, né? Deve estar legendado, obviamente, em português, né? É que meu PlayStation fica em inglês, aí ele, o jogo já entra em inglês. É, meu problema nem é esse, Luciano. Mas entendo qual é o seu. Meu problema é a língua mesmo, né? Se adapta, o inglês se adapta esteticamente, pra mim é melhor do que português pra medieval, pra ficção científica. E também você está alinhado com mais pessoas. Se eu for ler sobre o jogo em algum momento, né? Aí tem os termos já, as pessoas. Uma coisa só. Você também, né, Frank? Só pra saber. É, não. Aí dublagem não tem, Sal falou. Tem as legendas. E é bem esquisito. Sal falando. Tá, bota aqui. Botei ali, pra direita. Deixa eu ver. Ah, mas eu gasto FP. Eu não sei se eu tenho, né? Cadê meu? Como é que eu vejo meus FP? Deu um brilhinho. Número 1, storage 06 FP cost 55 FP 71. Eu tenho que estar no cavalo, é isso? Eu tenho a impressão que a estratégia aqui de tentar lutar com o cavalo não dá certo, não, porque... ele dá um... merda. Tô sem samina, ah, tá. Pô, é, ele derruba. Porra! É, não. Acho que a luta é na mão grande mesmo. Só que mais poderoso. É, esse anel prístino, né? Já. Não, Danilo, já saí. Eu voltei nele porque eu peguei o cavalo. Mas só voltei pra testar e também pra comprar uns itens aqui com esse vendedor. Aparentemente itens importantes. Mas não vou ficar lutando com ele mais não. Aqui, deixa eu ver o crafting. Eu craftei um negócio, né? É. Aí tais. Pô, esse negócio de não usar o triângulo, eu tenho que acostumar. Acostumado com o... bom, cavalo. Tem uma dungeon ali. Ah!
É isso, ele tirou life do cavalo? Não tirou life meu? Deixa eu ver. Status. Status que tá. Keep load, mas vai. Swap screen. É. Daniel, boa. Hora do lanche. É... Com o cavalo, o negócio fica mais tranquilo. Peraí, Sal. O quê? Obrigado, Daniel. Resgatou o lanche. Você acha que... A luta com ele? Você vai tentar? Fiquei meio desconfiado. Você achou que dá pra fazer uma luta com ele? Confiei que ele me derrubou muito rápido. Ah, com soldados, é. Com soldados ficou mesmo. Ficou de boa, foi. Deu pra sentir. Valeu, Thais. Não, tranquilo, Thais. A gente tá... Tava ouvindo Game Music no início da live. Volubuzão FX. Massa, pra casa. Valeu, Thais. Boa. Bora, esse. Bora. Game Music original. Não, uma música original. Vou botar uma cast como eles gostam. Espera aí, é segundo. Lá vai, galera. Rapaz, deixa eu ver se é aqui.
Esses Crystal Lizard sempre são a unilha. Teardrops Carabes. Both Crimson Cerulean, Teardrops Carabes. Defeat Replace the Flask. Amigos todo instante, ficando algo mais para depois. Mais brilho cintilante quando vejo sua ligação. Só pede pro tanto que eu apanhei do cavaleiro. Cavaleiro, né? Bom. Começar a acostumar a olhar o mapa. Ali, vamos voltar pra aqui porque tinha uma dungeon. Essa foi Seu Nome é Meu, S. Gomes. Valeu, Rafa. Thiago tá com a fatia de pizza. Ih, rapaz, fatia de pizza. De que, Thiagão? De que? Igor falando do modo co-op. Ah, eu já não jogo. Eu jogo offline. Eu até nem tenho. Aliás, eu nem posso, porque eu não tenho PlayStation Plus. Sim, Igor. Você sabe que tem a participação do autor do Game of Thrones, né? Nesse jogo aí. Tem quatro queijos. Eita, e lombo canadense. As favoritas de Sheila, Thiago. De Sheila, é. Quatro queijos. E alguma com lombinho. Lombo canadense é tipo lombinho, né? É, tem um... Com o cavalo é legal pra realmente fazer uma farmada. Parece que se pegar o jeito, assim. Olha um lago. Olha, começa o Oblivion, tá vendo? Um voador. Ele pisa? Ah, aqui é só raso. Isso é inimigo. Isso deve soltar veneno. É. Tava na cara. Parece coisa de Bloodborne, de Von Souls. Tem um inseto voador chato aqui. Aí, pegou. Outro. Ó o veneno, ó o veneno. Uma tartaruga. Eita, o casco, ó. Porra. Olha, não tem ângulo pra dar o golpe. Como é? Com o esquerdo? Mesmo usando a câmera? Porque eu lembro que em Dark Souls, se eu botar a câmera assim, ó, assim, ele dá o golpe pra baixo. Mas acho que aqui não. Em Dark Souls, se você fizer isso aqui... Só, é, se você
sem marcar, é aqui não. Pelo menos no cavalo não. Ah, então ele bate na esquerda. No cavalo é tudo diferente. L1 bate de um lado, ele não usa escudo aqui. Ó. Eita, perdão. Certo. Vamos voltar lá para as ruínas. Cadê? Pro lado de lá. É isso? É, aqui a pista. Ah, tal da estátua, que é o mini checkpoint que o jogo apresenta, né? Deixa eu ver. O cavalo tem chifre? É. Esse meu tem? Ah, é, ó. Será que muda de cavalo? Com o tempo? Vamos ver, né? Pode. Acho que sim, senhor Talmini. Eu acho que provavelmente pode assar a carne, fazer aquelas coisas. Essa parte eu não me interesso muito. Eu espero que dê pra ficar. É, meio assim, de lado. Tá, ali tem o... Acabei fazendo uma farmada aí, né? É, os animais baixos ele não alcança. Olha. Só, usando o R2. Parece que melhora. Isso aqui parece um assentamento mesmo de Skyrim, de Oblivion. De Fallout. Eu não posso usar. É, eu tenho que desequipar. Tenho que acostumar esses atalhos. Melina não tá aqui. Nem sempre Melina. Só se eu der o level up. Ah, eu vi que tinha uma dungeon ali, né? Ó, aqui tem item, né? E é runa, importante. É, tinha uma caveira ali. Esse dá pra dar um parry, talvez? Eu vi um aqui. Fragmento de ruína. O que é o fragmento de ruína? Que eu ainda não sei. Ruína, fragmento. Mas é material usado para craft. Stone fragment. Found near place where ruins. Pode usar para craft ou simplesmente para jogar. Ah, é a pedra também. A pedra, ok. Ah, sal. Esse negócio de quebrar os crânios já expandiu o jogo. É o item de dar runa, né?
Opa! Carraro, meu amigo Carraro. Cincão por umas peles desses animais abatidos, fechado. Vou fazer uma pochete anos 90. Deixa comigo, Carraro. Obrigado. Deixa comigo. Vou juntar pra você. É capaz de ter, viu? Ei, o nome é pochete, né? E pouch. Olha aí. Olha aí, o nome pochete deve ter vindo de pocket, pouch, né? O nome nosso aqui. Agora que eu me toquei disso. É. Valeu, Carraro. Olha aí, tem Golden Rune. Escondidinho. Tem uns itens meio escondidinhos agora. Não era muito do feitio do jogo. A entrada da dungeon é ali. Ah, ele chamou. Ah, ele toca uma corneta. Eita. Cadê? É isso, será que dá? Vou seguir sua estratégia, Sal. Eita, galera. Ah, é ruim. Ai, Sal, não é tão... Pra soldado simples é bonzinho, mas pra uns mais elaborados... Ó. É, ó. Ih. É meio ineficiente. Agora veio todo mundo? Então, fiquem aí. É que tem um item aqui, né? Eu vi aqui, ó. Um mapa. Super Game. Ele tem várias funções aqui, ó. Funciona com RGB. Ó. Oh. E todos esses fios aqui encaixam na televisão. Funciona bem. Tem som. E não sei se já saiu pra ele aí o Need for Speed. Tem difficulty A e B. É hardcore isso aqui, mano. Valeu, VG 2800. Muito maior que 2600. Muito maior, potente. Muito melhor. Opa, uma espada, finalmente. Muito melhor, Simão, que o 2600. Pô, Destroy Planet, pô. Começa a dar saudade. Não fale, Sal. Ah, é, provavelmente a minha Ultigatana vai ser mais pesada. É uma chance de crítico maior. Espada muito similar no fim das contas. Eu peguei um mapa, né? Então, cadê? Ah! Vixe! Agora o mapa fica bem detalhado. Sim, eu acho que From Software é sempre bonito, não é não, Luciano? Você jogou os demais da From, os anteriores? Ele tem o mesmo estilo, só que realmente tá um pouquinho mais colorido, né? Porque tá... Mas tem o mesmo... Acho que são os mesmos, possivelmente os mesmos japoneses lá. Epa! Droga. Oh, eu sempre peço X, né? Que era o botão, acho que... Bolt. Aqui que eu peguei o mapa. E ali é a dungeon, aparentemente. Não?
De novo. O cara me viu. Eita, esse é forte, esse é forte. Vou morrer. É, o mapa é gigantão. Ainda toca Rebolation, senhor Talmide. Meu Deus, eu lembro dessa música. Steak, steak. Steak? Não. Não, steak. Experimentar isso. Holy Beagle! Marcelo! Cadê você, Marcelo? Também tá no Elden Ring. Pronto, bora junto, Marcelo. Eu passei... passei uma década lá naquele cara do cavalo. Ih, galera... eu lembrei que... ih, são 6h20, é. Bom lhe ver, Marcelo. Eu lhe vi, você apareceu online aí, Marcelo. Daniel, meu amigo Daniel. Saudações. Que satisfação ver ele jogar The Ring, massa. Sei que não tem, é um dos estilos prediletos. Pô, Daniel. Disparado o jogo atual, você sabe, né? Dos jogos atuais que... são atraentes. Esse aqui ainda misturou com Oblivion, né? Uma coisa do mundo aberto de Oblivion. É aqui que eu morri? Não, isso é uma mensagem. É a mensagem dizendo que a Chamber lies under the ruins. Ele não morreu, né? Vai acionar? Deixa eu ver. Não acionou. Ele tem um cara ali que tem uma corneta, né? Como é que é esse mapa? O zoom é só isso. Ah, tá. Ele só dá os pontos. É um mapa. Ah, eu peguei um mapa, mas na verdade ele desenha um pouco. É legal, é. Continua tudo aberto pra você explorar. Não dá os pontos de interesse, nem nada, não. Só os que eu visitei mesmo, né? E acho que da Fast Travel, deixa eu ver, né? Parece que eu tenho um item de Fast Travel, né? Deixa eu ver. Travel, é. Posso dar Fast Travel. Ok, fala Anderson. Cadê? Anderson. Ah, PlayStation 4, Anderson. A cópia física até. Mas pra mim só teria essa opção. E o Xbox One, né? Eu não tenho os atuais, não. Olha o tempo mudando, né? Rapidinho. Eu vi essa ruína, cara. Eita. Olha o grandão. Esse é osso. Um, dois, sai. Oh, é.
Não vai dar. Deu. Consegui cancelar o toque da trombeta, mas acionou a... Que droga. O cara da trombeta. Eu tava quase morto esse já. Isso tá pra dar um parry bom. Pô, não vai. Ah, Anderson. Ah, mas eu não... É, compra do Xbox, compraria... Prova! Eu não vi o Digital Foundry. Aliás, o Digital Foundry ainda não fez de console atual. Ou velho. É atual, não. Já fez dos atuais, né? Mas não saiu o Digital Foundry ainda do Play 4 e do Xbox One. Eita, fui ler. O cachorro. Ou o lobo, né? O lobo sempre é igual no... Vá, vá. Ai, veio de tocha, droga. Me levou todo. Eita, eita. Ah, é, tem isso aqui. Tem isso aqui, pô, que nesse jogo você pula. Aí, pode ser útil. Pode ser útil pra alguns combates, né? E você não consegue lembrar muito porque o jogo não combina com isso. Eita. Ah, é aqui, ó. É aqui. Ah, cheguei na... Deixa eu ver se tem uma fogueirinha na entrada, alguma coisa assim. Aí, fui ler, Murilo. Lembra que você comentou no vídeo Dark Souls ou Bloodborne que a gente se perde fácil nessas áreas desse jogo. Imagina com isso no mundo aberto. Exato. Pois é, Murilo. Aqui não é dungeon. Adding skills. If a whetstone knife, you can use Ashes of War. Cinzas. To grant your armament. Your armaments. New skills. At Sites of Grace. An armament can only have one skill. É, Eric. Já tá dobrando Dark Souls pra jogar que nem Golden Axe. Pô, Frank, esse pula, velho. Esse pula. A versão de Xbox é mais grama que a do PlayStation 4, acabaram essa diferença. Eu vou chutar, Frank, que o Xbox One tá em 900p.
Porque esse tá em 1080. Porque comumente foi assim na geração. No Play 4, 1080. No One, 900. An armament type determines what skills you can have. Some special armaments have unique skills and cannot be granted new ones. If a weapon you can use reptil. Ashes of War, Storm, Stomp. Tem uma faca. É, eu pensei que era uma dungeon aqui, era só esse item que ainda é parte do tipo do start do jogo. É Ashes. Ah, eu precisava. É. Agora eu posso, entendi, com esse negócio. Ah. E eles não me seguem, não? Eles atacariam. Bora experimentar aí. É, eles têm 3 lives. Cadê? Ah, é. Acho que já matou todo mundo, né? Ali um. Vamos lá. Vai lá. Legal. Legal. Eles vão, eles têm um life e eles vão ficar vivo enquanto tiverem life, pelo jeito. Talvez até eu, é claro, até eu chegar numa fogueira, né? Ah, por sinal, tinha uma fogueira aqui. Ah não, aqui é minhas runas. Ixi, foi minha morte. Olha, caramba. Aí. Aí. Ó, tem outro ali, bora. Cadê? Vai. Quero ver eles. É, vai ser ótimo. Vai ser ótimo, né? Pô, essa da copyright, senão eu tocava. Aí, agro, e aí ainda dá pra fazer os backstab. Vanquish an enemy group, you replenish your flasks. Que interessante, é muito, ó, esse jogo é muito diferente. Ó, o que ele tá dizendo, pelo que eu tô entendendo desse texto. É, aí Sal, você viu isso, Sal? Você matou a galera do. Ele considera um bando, um grupo de inimigos, e aí eu vou ganhar frasco? É. Olha lá, 3 frascos de volta. Mecânica nova. Ah, e tem tempo pro Summon. Eles vão embora. É, tem tempo ou não? Estavam piscando? Pô, galera, o jogo é bom. O jogo, assim... E aqui não começou. Isso aqui sou eu aprendendo o início. Né? Não fui nenhuma dungeon. Pensei que era uma dungeon. Cadê eles? É, os lobos ainda estão aí. Enche o frasco, você viu, Sal? Que legal!
Você matou o grupo, enche o frasco. É. Andrei, você viu? I'm back! Andrei, você viu? Você viu um cara na internet, Andrei, irritado porque nesse jogo não corta a grama? Me diga se você viu isso, Andrei. Um cara aí que... Como é que pode? O jogo não corta a grama? Aí, não corta a grama. Breath of the Wild corta a grama. Como é que pode? Em 2022, assim mesmo. Meu Deus, e um monte de gente discutindo com ele. Né? Discutindo, porque o problema é esse. Não podia nem discutir. É tipo, é só fazer isso. É só o Picard. Sabe o Picard? É só o, né? Aquele emote. Alguém tem esse emote aí? De Picard? Não é isso? Exato. Exato. Diogão. Muita mecânicazinha, mas tá bacana. Eu, ó, eu já vi que eu vou jogar de manhã também. Porque é muito longo e tal. E aí as lives, vou entender como é que vai ser o ritmo de live. Né? Fala, Luiz Diego. É. Pois é, cortador de grama simuleto. Pois é. O problema, Luiz, é que a galera começou a dar reply, né? Tipo, não tem que... É tipo, tinha que deixar ele falando, tinha que ser só uma palavra solta, um tweet solto e ninguém dá reply, só grilos. Porque não tem nem lógica, é tão idiota que... É. A grama é resistente, pois é. Elas. Ele não sabia disso. Só se eu fizer isso, Carraro. Abrir de manhã e dá. Rapaz, dá, viu? Dá, esses jogos. O problema é que vocês não vão aguentar, Carraro. Eu acho que ia até morrer, Murilo. Eu achei que eles iam morrer, que eles iam por tempo, porque tava piscando. O ícone ali tava piscando, mas eles não sumiram. Né? Não, então, eu sei, Jurandir. Não, mas qualquer um desses jogos da From Software são longos. Esse, com certeza, maior um pouco, né? Porque é open world. Mas mesmo se fosse Dark Souls 1, etc., são longos. Pra quem joga pela primeira vez. Como eu, né? Mas quem joga pela primeira vez. Só o tanto que você vai morrer nos chefes. Né? Deixa eu ver o que acontece aqui se eu... Vai apagar todo mundo. Ashes of War apareceu. An armament que only have one skill. Any skill to prevent the head to be lost. All play. Fala, Luiz. Por exemplo. Selection armament to enhance with Ashes of War. Stomp. Seria um... Ela escala em Strength Dex, que é D. Né? Não escala tanto. Chigatana... Aí, FP cost... O custo de FP... Ah, tá. Isso vai gastar FP, ok. É, tinha em Dark Souls 3, né? Algo similar. Poderia botar aqui? Não. É. Ah, bom. Não, não seria útil aqui. Ok. É, Carraro. Só se eu... É. Mas, Carraro, eu tô pensando... Legal, eu posso até tentar mesmo, algum dia. Experimentar começar de manhã, jogar. Mas eu tava, no caso, seria... seria... Jogando sem a interação... I'll be back. Aí é mais rápido, né? Depois volte, Anderson, valeu. I'll be back. Seria pra o jogo correr um pouco, né? Seria pro jogo correr um pouco. Seria nesse sentido.
Aí de manhã, né, já... É... É, de manhã, né, o jogo correria um pouquinho mais. Vamos passar por aqui. Stormgate. Negócio de Game of Thrones isso aqui. Eita! Ou seja, aqui é pra passar de cavalo correndo. E aí? Eita! Fala, galera! 2015, vamos falar de captura de vida. Melhor placa que eu existe. Eu tenho 1900, ó. Não. Cap. Ó, conectou, desconectou, capturou. Conectou. Gravou o YouTube. Muito joinha, mano. Ó a qualidade. Vai chover conectou. Joinha nos seus vídeos. Ó a captura, ó a captura. Ó a captura, Danilo. Olha pra tela, Danilo, rápido. Ó a qualidade da captura. Não é nesse só pra dar uma agilizada, cara. Bom, eu não vou ali não. Vamos pra vamos amanhã, galera. Amanhã. Vou ali não. Você viu a captura ali, Ed? Foi você que resgatou, Ed? Não, foi Éder. Foi Éder. Foi Éder. É, rapaz. Aqui tá parecendo. Não sei se é um chefe. Interessante que é igual, os chefes não tem arena. Ah, olha ele lá em cima. Olha ele lá em cima. Não, é doido. Oh, X. Tá de folga hoje. Me salva. Ah, Bruno! Boot. Explodiu o Sega Genesis. Boot, você fica usando esse negócio de... É, eu lhe falo. Life. Life. Por enquanto é life. Não, vou bom, dar um. Vou mostrar a vocês como é que programa. Aí. Como o programa. Jogo começa aí, assim. Ó. Você vai, digita. Que jogo. E é tudo igual. Todo jogo começa assim. Não tem diferença nenhuma. Digitou, dá ok. Aí vai aparecer um jogão. Travou aqui. Travou aqui, eu vou levar ali no técnico. Valeu. Oi. Véi, toda hora aparece essa tela, véi. Toda hora aparece essa tela, véi. Véi. Você viu ali, Danilo? Como programar. Como programar. Você tem que ver esse. Você tem que ver esse. Valeu, Ed. Quem Seiden do Master System é mais do que Elden Ring. Frota, polêmica, frota. Polêmica, frota. Diogo, acho que eu matei nenhum chefe. Ou matei, parece que um, não sei. No tutorial tinha um meio simbólico. Olá, Corujita, minha amiga Claudinha. Mandando 5 bits. Aí, Claudinha. Acho que nenhum. Nenhum. Não consegui matar o cara da... O primeiro ali. Mas aparentemente um chefe é opcional, né? Até porque, né? Essa ficou boa, hein? Hein, Frank? Não, o cavalo não matei, não. O cavalo parece ser um... Assim, provavelmente... Provavelmente não, obviamente um chefe opcional, né? É isso, como o jogo é mundo aberto, né? Como é? Todo chefe é opcional. Por exemplo, será que dá pra eu passar correndo por aqui? Ele vai cair, vamos ver. Ou aqui é vira arena. Será que vira arena? Vai, pula! Ó, oh, e dá pra passar. Chamou. E o chefe vem atrás? Não. Veio só uns capanga. Ó, oh, que interessante, ó. Oh. Uma liberdade interessante, né? Então ali é outro chefe opcional, talvez. Um bichão daquele ali. Deve ser chefe. Eu não vi se tinha life. É. É, ele tá ali, ó.
Tem até um item aqui, peguei. Pô, ele não deu life de chefe. Ah, inimigo só. Cheio de inimigo aqui. Eu passo por debaixo da perna. Até que esse dá. Se ele não me surpreender muito. Eita. Caiu. É forte. Ei, vai tirar a espada. Ih. Porra. Não, sai daí. Eita, saí do cavalo. E agora? Aí eu pego de novo. Pego. Eita. Ixi. Eita. Não! Tem um cara aqui atrapalhando, rapaz. Sai daí, rapaz. Não dropa nada. Mas tudo bem, é tranquilo. Pô, defendeu, velho. É, o negócio é sair do cavalo. Cadê? Sai do cavalo. Cadê? Ali, será que é um inimigo único? Será que é um inimigo único? Ele vai resetar toda vez? Vamos ver. Deve ser, né? Deve resetar, né? Mais um vigor. Mais um vigor. O negócio é vigor. É life. O negócio é life pra tentar. Pra errar. Olha ele lá de novo. Pronto. É isso aí. Cadê? Tem, Diogo, tem. Tem passagem de tempo nesse jogo. Tem passagem de tempo. É, como os Bethesda, né? Né? Como os Bethesda. Aí, passando o tempo. É. É, galera, bacana, vá. Vamos seguir. Amanhã acho que eu já jogo um pouquinho de manhã pra... Já que é uma exploração, pra pelo menos achar a primeira dungeon, né? Sentir como é que é uma dungeon nesse cara aqui. Murilo, Eric, o que você acha daquela polêmica? Teve, nem soube. Polêmica da galera pedindo modo easy no Elden Ring. Olha, eu já ouvi muito essa discussão em cima dos jogos da From Software. Eu vi uma discussão que é a seguinte: que tem gente que acha que o jogo deveria ter modos de facilidade pra tornar acessível. É, eu não concordo. Eu acho que um jogo... Eu até prefiro quando jogos não têm escolha de dificuldade. É, eu gosto quando o jogo... Como o autor vislumbra o jogo. O autor vislumbrou que o jogo não tinha maior dificuldade. Essa é a dificuldade que é o desafio do jogo. Porque até pro autor do jogo, os autores, o desafio é um resultado. Antes de começar o jogo, antes de programar o primeiro beat de Elden Ring, eles não sabiam qual ia ser a dificuldade. Eles não sabiam qual ia ser. Isso é um resultado de anos fazendo um jogo como esse. Anos e anos. Eles não sabem o resultado da dificuldade. Nenhum jogo, os autores sabem. Não, a dificuldade vai ser médio. Isso não existe, porque é relativo ser humano para ser humano. Aí eu já ouvi um argumento de que tem gente que tem dificuldade física, inabilidades físicas e tal,
aí já começa a ficar talvez delicado se alguém for discutir em torno disso, né? Eu não entro nessa salada aí, mas você tá entendendo, Murilo? É a discussão de que, não, mas se a pessoa tem uma dificuldade mesmo, um problema, sei lá, um problema mesmo, não sei, um retardo, não vou dizer, usar uma palavra, né? Qualquer um problema, uma dificuldade física de alguma maneira, que isso imposta, né? Aí, ainda assim, eu acho que não seria o caso dos desenvolvedores, a não ser que a indústria do videogame mude para ter um, todo jogo ter um modo. Ainda assim, eu acho que não, porque aí as pessoas iam usar esse modo. Então, mas fora essa questão de pessoas com deficiência, eu discordo completamente de que jogos, de que a audiência tenha uma opinião acerca da dificuldade de um jogo, entendeu, Murilo? A audiência não tem que ter opinião. A audiência joga ou não joga. Quer jogar, jogue. Não quer jogar, não jogue. Fique à vontade. Quer experimentar e não gostou, pode parar o jogo. Quer experimentar e gostou, continue. Não, a audiência é só a audiência. Eu sou a audiência. Eu não sou o cara que vou definir. Então eu acho que tem muito... na internet, né, tem muito essa voz das pessoas. E eu acho... tem uma palavra em inglês, Murilo, que é o entitled. Entitled. As pessoas são entitled. Elas se sentem donas do jogo. Eu acho isso um distúrbio. É verdade. Um distúrbio de pensamento, né? Ela não tá entendendo. O jogo foi criado. Miyazaki criou esse jogo. Eu estou jogando. É simples. O jogo é esse. Não tem discussão. Não tem debate nisso. O jogo é esse aí. Aí. É esse aí. Esse é o cenário. Essa é a velocidade. A grama não corta e acabou. Quero nem saber se... Miyazaki não quer que corte. Acabou. Não tem isso, não. Esse lance da acessibilidade, aí eu não tô discutindo, Murilo. Eu tô deixando de lado porque aí poderia ficar polêmico. Não é verdade? Esse negócio aí, acessibilidade. Alguém pode... Eu não vou... Então, tirando as pessoas com deficiência, né? Tirando as pessoas com deficiência, não, eu acho que o jogo tem que ser o desafio que é o resultado. E como eu disse, Miyazaki não definiu certo. Antes de começar o jogo, ele tinha um quadro branco, aí ele escreveu umas linhas assim... Ah, o desafio vai ser 87,8%. Não existe isso. O jogo é um resultado. É arte, pô. É um resultado de anos, de um monte de gente mexendo, de um bole-bole. E mexe aqui, mexe ali. Hoje em dia, então, tem patch. O cara faz o patch, rebalanceia. Quer dizer, é um negócio muito móvel. E essa é a beleza, Murilo. E essa é a beleza. Tanto... Essa é a beleza. Tanto desse jogo aí... Deixa eu... Quanto desse aqui, ó. Ó. Deixa eu ver se ainda tá na tela. Eu deixei ligado. Ó. Ó. Ó pra isso. Frota acho que não conhece, né, Frota? Nightmare. Danilo conhece Nightmare, não conhece Danilo? Ó, que remake... Um fã fez de Nightmare pro MS, pro Amiga, velho. Ficou massa, velho. Ó. Can I play, Daddy? É de Doom. É. Eu jogava no Hurt Me Plant, né, Frank? Que é o default. Hurt Me Plant. Legal, Hurt Me Plant. Peguei o escudo. Ó. Ó aí, Sal. Only Amiga. Soltaram Only Amiga aí. Eu ouvi, hein? Eu ouvi esse. Ó, a música ficou legalzinha, velho. Não tem o mesmo charme da original, mas tem estilo. Muito no capricho. Ó. Ó que coisa linda. Aí é role, né, não? Ó.
Não, ô, galera, eu vou. Tô usando arco nesse Elden Ring. Mano, que diferença. Confundiu tudo agora. Não sabia programar, não. Olha o guarda. Valeu, Eufra. Ó, entrou o jogo bom, jogo tosco. Olha o Fórmula 1, velho. Os caras não sabiam programar nada, mano. Aí, ó. Jogo bom, jogo tosco. Que futebol é esse, mano? Olha os monstros tudo de mentirinha, velho. Olha aquele Enduro lá e é outro aqui, é responsa. Então não compre esses videogames não, velho. Só tem jogo antigo, velho. Compre não. Eu vou mostrar a vocês como é que programa, porque... Programar não é difícil não, mano. É só saber programar. É só saber programar, pô. Beleza. Véi, só tem jogo antigo nesses videogames antigos? Você viu, Boot? Que delicado. Que delicado, Bruno. Você falou tudo. Ele portou. Ele manteve. E, Boot, tá tudo 60 FPS. Exceto o scroll. Ele manteve o scroll. Ele é um pouco mais suave, você viu, né? O drop é menor. Mas ele manteve lento e cadenciado, como é Nightmare. Ele não destruiu Nightmare. E aí, Bruno, eu já joguei um remake de Nightmare pra PC, de fã. E a primeira coisa que enxateia é o scroll suavizão. Aí você, não, isso não é Nightmare. Isso não é Nightmare. Já esse remake do MSX tá lindo, Bruno. Bruno. Olha mais, Bruno. Agora que você... Deixa eu sair do jogo aqui pra... ficar tudo certo. Não é? Você viu o offset menorzinho, né? Pô, ó, eu fechei, né? Eu fechei. Tem um Atari, comprei Elden Ring de PlayStation 5 na PSN. Como faço pra encaixar o Blu-ray? Game over. Game over, Holly. Rapaz, tá caindo uma chuva aqui. Tenho um Atari e comprei uma fita de Mega. Como faço pra encaixar o cartucho? Vem cá, vocês já resgataram tudo de anônimo novo? Já, né? Deixa eu ver se ficou faltando algum, cara. Eu fiz 4 hoje. É mesmo, Luciano? Mando. Chuvão. Ô, Danilo. Danilo, você tá aí? Tá chovendo aí, Danilo? Danilo mora a sei lá, 15, 20 quilômetros daqui. Tá uma chuvona aqui. Ó, a abertura, Bruno. Escanearam, ó. Paciência original. Aí, é, aqui, né? Boa. É retro gamer. Quem é retro gamer mesmo já jogou paciência. Ah, não. Paciência já tinha ido. Eu joguei muito. Joguei até o campeonato aqui em casa. Windows 95. Precisando aí, eu faço a cópia pra vocês e mando aí pelo correio. Não tem nada não, Éder. Aqui, faço de novo. Consumo aventura. Aí, ó. Entra no bonde fazendo buraco. É, mas. Como ele não manda, não fala, né, cara? Sou verdadeiro. Sou verdadeiro. Acho que é isso. Que eu gostei de ter que estar aí na teu. Mas sou eu. Mas eu tô surto aqui, né? Fala o teste, né? Vou pedir, olha, a palestra. Com o anônimo. Kojima aprendeu tudo com o anônimo. O jogo é difícil, velho. Com o anônimo. O Kojima. Olha, Metal Gear é difícil, cara. Nunca zerei. Kojima. Tá esperando o review do anônimo pra aprender. Ó, Danilo, você saiu, seu safado. Danilo. Chamando Danilo. Aí, Bruno. Ó, scan da abertura. Ó, nossa. O cara fez o Konami Software e ó, fez uma abertura nova. Ou tá sem áudio. Aí. Ele fez uma abertura nova. Ficou legal. Ó, Danilo, eu perguntei se tá chovendo aí, Danilo. Você não me... Não. Eu perguntei, tá chovendo aí, Danilo? Aqui tá um toró. Eu falei, você está a 20 km daqui. Eu quero saber se tá chovendo aí. Tá no... Tá no AGS, Bruno. Só que é novo, Bruno. Você não pegou, não?
Ah, Bruno também. Pegue lá no Discord, Thiago Aula botou lá. Sim, Danilo, não dá pra ouvir o som da chuva, não, é? Que zorra é essa, velho? Não dá, não, é? Não tá, não? Aí, ó. Não tá, não, né? Pô, aqui tá uma chuvona. Bruno, Butch, tá lá no Discord ainda. Pegue, porque foi o seguinte, Thiago... Thiago tá aí, acho que não, Thiago Aula. Ele falou com o cara do AGS, do PEC, né? Aí o cara botou, o cara passou pra ele... Então esse pack tá massa, você viu ali, ó. Tá. Cadê? Deixa eu botar aqui pra você. Agora, mas pegue esse, viu, Bruno? Porque de acordo com o Thiago, ele ainda não publicou. Então pegue esse do Discord, do nosso. Aqui, ó, tá novinho mesmo, ó. É... Você viu ali 2022, né? Aí 2022. É, pauleira. Aí, Metal Gear, olha aí, ó. O mesmo cara que fez o remake do Nightmare fez do Metal Gear. Não vou nem abrir, porque deve estar bom. Né? Ó pra isso, ó pra isso. A gente podia... ah, ó, ó. Deixa eu ver. Burnout, tem Burnout aqui, ó. Não, para, amiga, deixa, deixa. Deixa. Galera, amanhã a gente se vê. E... se for o caso, eu alterno lives de amiga, né? De retrô e do Elden Ring. É porque eu não gosto de jogar vários jogos, minha cabeça fica desfocada. Não... então eu gosto de focar. Aí eu fico meio. Confundo os controles. É uma agonia. Então por isso que eu vou focar. Né? Vamos se. Né? Mas. Vamos ver se eu consigo alguma coisa assim. Então valeu, Tum, valeu. Valeu. Praise the Sun, pô. Saí. Tem o gesto? Será que tem um gesto em Elden Ring? Meu frazinho. Tem o gesto em Elden Ring? Será que tem piadinhas? Dark Soulsianas? Vamos descobrir, né? Vamos descobrir. É, então valeu, turma. Vá, fiquem com Deus. Até já. Praise the Sun.